Fala pessoal, beleza? Vou começar um vídeo aqui de uma continuação, né? Fala pessoal, que eu vi lá que as pessoas gostam do meu fala pessoal nos comentários. Como é que é? O barulho agora é parecido. Como é que é? Eu tava com sal. As pessoas gostam do meu fala pessoal. Então fala. Fala pessoal! Ai meu Deus, tô empolgado, viu? É, sabia que isso aí, eu começar desse jeito é uma técnica pra tipo, tirar a timidez do negócio, é porque aí já é uma adrenalina, vamos dizer assim. Mas falar sério aqui agora, ó, vou continuar um vídeo de um Dell Inspiron que a Adriele fez o reparo dele aqui. O equipamento chegou pra gente sem ligar, ele só fechava curto na fonte, porque tinha partes na placa e tal, fechando curto total, então ele desarmava a fonte. A luzinha da fonte apagava. Achou o problema, três componentes com problema. Aí no outro vídeo, no vídeo do reparo em si, eu tô resolvendo uns BOzinhos aqui com um povo chato, pior que é um povo que quer aparecer em vídeo. São todos que querem aparecer em vídeo. E eu tenho a prova disso, que quer, tipo assim, quer chamar minha atenção, quer me provocar para eu gravar vídeo. Mas eu não vou dar esse gostinho pra essas pessoas. Aí, e parece que hoje juntou todo mundo pra fazer isso. Aí beleza. Tô resolvendo um negócio aqui e eu acabei esquecendo de mostrar no vídeo anterior o equipamento com a placa de vídeo funcionando. Aí, beleza, né? Aí a Adriele foi finalizar, porque na hora que eu filmei da última vez, no último vídeo, eu filmei rapidão assim, eu tava com a cabeça aérea por causa desses problemas aí e acabei esquecendo. Aí a Adriele foi finalizar o equipamento pra passar, pra fazer o vídeo de teste, ó, tá funcionando, tá aqui, não sei o que, não sei o que, não sei o que, e não apareceu o drive de vídeo lá. Não tava aparecendo, tava aparecendo só o da Intel, não a GPU que tem integrado a esse computador. Mas tem alimentação na GPU, mas não apareceu. Aí eu ia filmar, aí eu falei, ah, vou começar um novo vídeo, né? Vou começar um novo vídeo, porque talvez tenha um problema. Então o que que tá acontecendo aqui agora? A placa de vídeo não apareceu. Ela deveria aparecer mesmo no Windows 10. É uma placa de vídeo antiga, é uma GPU antiga, que não tem suporte para o Windows 10. Mas deveria pelo menos aparecer, não estava nem aparecendo adaptador. Mas tem alimentação na GPU, o que é bizarro. Aí tem um suporte para o Windows 7. Então o Adriano falou assim, ah, eu vou instalar o Windows 7 aqui. Eu vou instalar, não, vou pegar um HD nosso da empresa aqui com o Windows 7. Só por desencargo de consciência. É o que ela está fazendo aqui agora. Ó, ela pegou o HD, né, aqui da empresa e vai instalar, tá instalando aqui agora os negócios para baixar o driver lá e ver se instala o driver. Porque se instalar o driver no Windows 7, eu acho que não vai aparecer. Você acha que vai, né, André? Você espera que vá. Você espera, né? Sim. Eu acho que tem que ter. Tem, hoje você falou, é sexta-feira 13, né? É, sexta-feira 13 de 2020. Potencializado em 2020, certo? Não é qualquer sexta-feira 13, sexta-feira 13 em 2020. Então, assim, eu de verdade acho que não vai resolver porque não aparece o driver lá. Então, eu já estou introduzindo esse vídeo porque eu acho que vai rolar um novo vídeo de um suposto problema, tá? Mais um problema no equipamento. Lembrem-se, o problema estava relacionado à linha do XFX, né? XFX Core, no GFX Core. Então, pode ser que tenha mais problema naquela linha. Parou curto, já está ligando, mas a GPU não instalou. Ela vai tentar aqui agora, tá? Acabou de colocar o adaptador wireless aqui, porque eu tô sem aqui na minha bancada acabeada, né? Instalou, ela vai tentar baixar o driver, mas vai dar certo. Se não der certo, eu vou continuar esse vídeo, mostrar esse vídeo já com o equipamento certamente desmontado, analisar ele, ver o que que tá acontecendo. Lembre-se, né? A GPU que foi colocada nele também é uma GPU nova, certo? Então, a gente não sabe. Foi uma GPU importada, que não tinha no Brasil. A gente não sabe se a GPU tá boa. Por incrível que pareça, a gente importa a peça e não tem certeza, porque, cara, é o chinês que tem lá a peça. Ele fala, tá bom, né, tá bom. Nossa, ele foi, o chinês é muito bizarro. Aí, ele fala assim, tá bom, né, tá funcionando, tá funcionando. Mas, como é que a gente testa? Não tem jeito, né, não tem como, é só realmente, né, soldando. Quando é um processador soqueteado, memória, você tira e coloca outra. Pronto, mas nesse caso aqui, não tem jeito, certo? Então, vamos ver. Vai lá instalar aqui, daqui a pouco eu volto aqui para dar uma nova posição sobre esse equipamento, né? Uma continuação. Tá vendo como é que são as coisas? Repara o equipamento, gente, é isso. Resolve um trem, aí tem outro problema. Infelizmente é isso. Nunca para no primeiro estágio. Sempre tem mais defeito, certo? Ah, é simplesinho. Bicho, nunca é simplesinho. Sempre tem mais problema. Vamos lá, vamos ver se resolve todos os problemas desse equipamento aqui para poder entregar ele e começar o próximo. E aí, Imbira? Imbira, nossa. É. Ó, aqui tá desligado.
No meu U52, que é esse Seu notebook G9 900. parou? Parou. Parou de vez? Morreu? Morreu? Ele liga, aí dá um curto Ixi, de Maria. sexta-feira 13. Vai ter que arrumar o seu notebook. Meu Deus do céu. Tá. Mas aqui tem alimentação, 5 volts de 1. Tem esses fãs PWM também, mas não tem a saída do 5 volts fã. O que que Certo. eu fiz a nível de teste? Eu puxei um jumper do Cinco 2 pro direto. 3. Ok, aí quando você vem para cá, na continuidade dele, ele passa por esses dois capacitores C579 e 578 para o conector da fan. Chega no capacitor, mas não tá chegando na fan. Aí o que que eu fiz? Eu puxei a alimentação Direto, fez uma ligação direta. do capacitor para fan só para Para testar. testar. Depois para a gente correr atrás do componente. Aí liga a placa, funcionando o cooler. Tá. Galera, por quê? Porque a Adriana tava mexendo nele. Problemas, né? Problema, um atrás do outro. Chegou sem ligar, sem startar. É o barulho. Porque ligou, ele já dispara o cooler, porque tá 5 volts direto, viu, gente? Sim. Agora, aí que acontece? Ela tava mexendo nele e de repente ele desligou. Ela aí tem outro problema. Montado, né? Ela tava preparando para desmontar, para ver sobre o vídeo, a GPU. Aí ela foi, começou a mexer, ele desligou. Veio outro problema. Aí, por quê? Porque o cooler não tava disparando, então ele tá superaquecendo também e desarmando. Outro setor da placa também com problema. E a Adriele falou um ponto que é interessante também, acabei esquecendo de falar. Que é, o cliente não avisou se a GPU estava funcionando ou não. Porque esse modelo aqui é bem comum essa GPU parar, tá? É bem comum mesmo. É uma GPU mais antiga e tal. É bem comum já não estar tá funcionando. Só que agora a gente vai ter que mexer nisso também, meio que para tentar resolver esse problema da GPU não estar tá reconhecendo. Certo? Agora, mas aí teve outro problema do cooler. Resolveu do cooler. Agora vamos voltar. Resolveu não, né? Achou onde está o defeito do cooler. Tem que consertar isso ainda também. Mas vai fazer o que agora? Ligar ele para Medir procurar tensão. o drive de vídeo. Porque tava desligando, então não tinha como instalar. Exato. Então, Né? ela teve que ajustar o cooler, ligar direto, para o cooler rodar e com ele funcionando, ela medir tensão, ó. Eu perguntei porque ela tá montando aqui, mas para quê? Para ter tela, a tela do equipamento e já fazer medição de tensão aqui, ver se encontra alguma coisa embasada no esquema. É, né? Por que que não está reconhecendo a GPU, mesmo ela estando sendo alimentada? É bizarro, né? Foda, isso é foda. Defeito atrás do outro, gente, não tem jeito. Um defeito atrás do outro, sempre assim. Acaba que eu volto aí. Ele realmente não reconheceu a GPU, acho que não sei se eu tinha falado isso ou não. Mesmo com o Windows. Ah, ele desligou, né? Nem deu tempo. Não deu tempo. É verdade, Por causa não. desse aquecimento. É verdade, não deu Aí a tempo gente vai de continuar. instalar o driver de vídeo, né? É, com o Windows 7. Agora com o cooler ajustado temporariamente. Até resolver esse problema, né? Vamos voltar ao problema do vídeo, porque a gente tá reconhecendo. Aí depois a gente volta pro cooler para tentar resolver. É, pessoal, placa de vídeo, como eu falei, independente do seu operacional, ele vai aparecer o adaptador, mas não aparece, ó. A Adriele tá aqui mexendo. Olha lá, tem a Intel Graphics, né? E vai em outros dispositivos aqui, Adriele. Rede, internet, tá? Não tem aqui a GPU. E tem alimentação. Tem algum lugar que você consegue medir aí sobre alimentação? Só lá do outro lado. Só do outro lado, né? Tá. É que as bobinas são do outro lado, então tem alimentação na GPU, tá? Aqui, ó. Aqui esquenta, certo? Só porque ainda assim não tá reconhecendo a placa de vídeo. A gente tem algumas opções, né? É, trocamos a GPU. A GPU é nova. Nova ela é. Se está funcionando ou não, né? Não sei. Talvez seja algum erro interno. Pode ser outro componente com problema. Pode ser as memórias com problema. Sim, pode ser isso tudo, filhão. Não tem essa não. Tá? Então, o que que a gente vai sugerir para o cliente? Tá? A gente vai sugerir para ele ver se ele aceita desse jeito. Tá? Ver se ele aceita desse jeito. Porque a Adriele, ela olhou no sistema dele, né? Tipo assim, superficialmente. E leu o relato do cliente que ele mandou aqui pra gente e viu que o cliente ele só usa equipamento para estudar, é leitura de PDF, e ele tá relatando isso. Então, às vezes, não vale a pena a gente tirar esse chip e voltar o dele, porque o dele a gente também não sabe se tá funcionando. Eu acho que não, a Adriana acha que tá. Mas tem que rebalar e tal, é mais um serviço. E tem o risco sempre de equipamento parar, porque já foi feito dois procedimentos, né? De retirar do chip e de soldagem do chip, além dos componentes que estavam queimados no equipamento. Tem muito cliente que aceita desse jeito. O importante é deixar claro para ele que existe o risco. Falar, ó, ele pode continuar tentando, não tem problema, mas a placa vai morrer, aí você vai pagar só os honorários do tempo que a gente ficou aqui. Beleza? Só porque para você vale a pena isso?
Às vezes não vale. Às vezes vale mais a pena pro cliente aceitar desse jeito. E cada caso é um caso. Depende do equipamento. Tem cara que só joga. Aí, beleza. É, aí o gol, né? O Getúlio, eu quero a placa de vídeo. Agora o cara lê só PDF. Então, ah não, Getúlio, o risco é muito alto, não vai valer a pena não, certo? E outra coisa, qual que é essa placa de vídeo, Adriane? É uma 630M de 1 GB. 630M de 1 GB só. Tá, não é uma placa parruda, é a segunda geração ou é a primeira? O computador é a segunda, né, eu acho. Terceira geração. É terceira geração? É. Então, é um equipamento que não é para jogo mais, né? Os jogos de hoje é impossível. Então, reforço que certamente o cliente só tá, usa o equipamento para trabalhar. Só que isso, gente, é informado para o cliente. A gente vai passar para o cliente a situação. Você quer? Pode tentar mais, não tem problema. Pode voltar o seu chip, pode até importar outro, né? Mas aí importar outro, ele teria que ter um acréscimo por conta da peça, porque isso aí eu não cobrir acréscimo nenhum, certo? Mas assim, vai passar para o cliente. Às vezes ele aceita, porque para ele não tem problema. Se tiver problema, aí a gente vai ter que fazer mais procedimento para tentar consertar. E ainda tem que ver a questão do cooler, né? Ainda tem isso aí, tem que resolver também a questão do cooler, tá? Eu vou colocar esse vídeo como encerrado, ele realmente não reconheceu a GPU, como eu já expliquei agora, e a gente vai deixar o cliente decidir, cabe a ele decidir. O equipamento chegou na empresa sem ligar, agora já está ligando, funcionando, normalzinho. Ainda tem que resolver o negócio do cooler, mas isso aí teoricamente é fácil, vai funcionar. Só que a GPU está desativada e o cliente vai decidir se para ele tudo bem ou não, tá? Fica a critério dele. Eu acho importante frisar esse tipo de coisa, gente, porque o que acontece, eu vou dar uma dica aí para quem tem assistência, o que costuma acontecer nesse tipo de coisa é o quê? A assistência mentir, falar, não, tá tudo bom, tá tudo certo. Não tem porquê, prefiro falar para ele e ele decide, pronto, fica honesto, é uma decisão dele, certo? Porque, até porque não tinha como saber se a GPU funcionava ou não antes, porque o equipamento sequer estava ligando, entende? Então, primeiro tinha que fazer ligar, fez ligar, agora viu que a GPU não está funcionando, e olha que trocamos a GPU, a solda ficou perfeita, se não tivesse ficado, não teria alimentação, o equipamento sequer ligaria, porque sem a GPU ele não gera imagem, tá? Só para deixar claro, ele não gera imagem. Para ligar sem a GPU, certamente tem como, mas deve ter desativado um monte de setor da placa para ele não reconhecer. Lá ele tem alimentação, deve ter algum setor da placa que reconhece GPU, mas ela não está funcionando 100%. Fica a critério do cliente, certo? Se tiver alguma atualização sobre isso aí ou o cliente quiser, eu quero que a GPU funcione, eu vou fazer um novo vídeo, beleza? Se você quiser enviar equipamentos, acessa o site, está aqui na descrição do vídeo, fala com versão Euro Robô e lá vai ter as informações para trazer ou enviar equipamentos. Brasília, São Paulo e Goiás, certo? E considera ser membro do canal, tem um conteúdo exclusivo, é R$7,99 por mês, é baratinho, tá? Não custa nada aí por mês, gente, por mês. E tem conteúdo semanalmente, e quanto mais assinantes tiver, mais provável que eu coloque mais conteúdo, certo? E por fim, né, se você quiser trabalhar na GTEC, manda o seu currículo, tá? No site também, trabalhe conosco lá, manda o seu portfólio, mas tem que ser bom, né? A gente não treina pessoas, gente, não somos uma empresa para treinar pessoas, tá? Imagina que é um hospital, quando você vai no hospital, você quer que o médico esteja sendo treinado? Não quer, né? Quando você conta, quando o hospital contrata o médico, ele contrata o médico para treinar o cara? Não, a gente contrata pessoas que já estejam capacitadas, a gente vai só ajustar, ele não sabe solda, né? Não tem tanta prática com solda, mas eletrônica tem que saber, não contrata se não souber, beleza? Isso aí, valeu, próximo vídeo. Thank you.